Gente, começando mais um vídeo de Super Mario Sunshine apresentado por mim, Elias Kun. Seja muito bem-vindo. Peço desde já que você deixe o like e que você aperte o botão de inscrição para mais detonado do jogo do Mario. É só um let's play, viu, gente? Só para dar uma jogadazinha, uma jogatinazinha. Não estou fazendo detonado 100%. Ou detonada platina, que não existe platina na Nintendo. Eu tô só fazendo um let's play. Bom, vamos fazer episódio 4 do Nokibei. Nokibei. Ah, meu Deus do céu, controle é esse, rapaz? Como é que pode, bro? Fico muito puto com isso, mano. Esse controle, mano, não é o controle oficial da Nintendo, viu, brother? Puta que merda, ele anda sozinho, mano. Esse controle aqui, gente, ó. Se você vê ele, você tá vendo o controle que eu tô jogando. É que pode, né? Eu tenho problema com dar entendo também para ser mais preciso. Por isso que eu comprei esse. Olha aí, ele, o que ele fez? Ele não pula. Faz o comando, caralho! Diabo de bug é esse, rapaz? Olha, ele não faz backflip. Pra onde, afinal de contas, mano?
Eu falei, pra onde, mano? É pra ir pra onde, mano? Não, diabé, isso, mano. Thank you.
vai acabar. Vida acabando. Cacete! Shine! Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, o like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros. Um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter para saber notícias do canal. E até o próximo vídeo.